S, SS, S com som de Z. O Sol e a Lua. A Lua é uma grande bola no céu, iluminada pelo Sol. De noite, às vezes, a Lua se mostra inteirinha, redonda, como uma bola de bilhar. Quando ela não aparece bem redonda, é porque não está sendo iluminada inteiramente pelo Sol. A gente só vê o lado iluminado da bola, o resto está no escuro. Mas o Sol, esse sim, é luminoso, como uma lâmpada elétrica, sempre acesa. Ele mesmo fabrica a própria luz. É por isso que o vemos sempre inteiro, redondinho. Sol, isso, luminoso. S com som de Z. O grupo SS tem o mesmo som do S no início de uma palavra. Mas, atenção, nunca começamos uma palavra com SS. O S entre vogais tem som de Z.